ZYA250. Nova TV em Tempo. Uma emissora afiliada ao SBT. Avião faz pouso forçado em Rio, nas proximidades de Iranduba. CENIPA investiga as causas do acidente. Também em Iranduba, presos fogem de delegacia do município usando uma espécie de Teresa. Homem é morto a facadas no centro de Manaus depois de discutir com um homossexual. Motociclista morre em acidentes de trânsito na zona centro-sul da capital. Vereador quer transformar X Caboquinho em patrimônio imaterial de Manaus. E você vai ver também, primeiro fim de semana do Arraial do CSU do Parque 10 e a estreia do Maninho Show, o mais novo programa das tardes de sábado da TV em Tempo. Isso e muito mais no Jornal em Tempo, que começa agora. Olá, muito boa noite para você. Um avião bimotor desapareceu depois de fazer um pouso forçado no Rio Negro, hoje pela manhã. Isso aconteceu nas proximidades do distrito de Cacau Pireira, em Iranduba. Os dois tripulantes foram resgatados por pescadores que estavam navegando na hora do acidente. O helicóptero Esquilo da Polícia Militar pousou no aeroclube depois de mais uma hora de buscas na região. O tenente-coronel Paulo Emílio foi quem comandou as buscas ao avião bimotor, que desapareceu na manhã deste sábado, depois de um pouso forçado nas águas do Rio Negro, na altura do distrito de Cacau Pireira, no município de Iranduba, a 27 quilômetros da capital. As buscas se concentraram em uma área de 20 quilômetros quadrados. Nós embarcamos com mais uma médica e uma enfermeira do Corpo de Bombeiros Militar do Amazonas e efetuamos essas buscas nas regiões próximas ali à cabeceira, no entorno do Cacau Pireira, nos furos. Nós não conseguimos visualizar a nave. O acidente foi na manhã deste sábado. Dois tripulantes estavam no interior do bimotor. De acordo com o Departamento Integrado de Operações Aéreas, o DIOA, foram pescadores que fizeram resgate de piloto e copiloto depois que testemunharam o pouso forçado. Segundo a Polícia Militar, as vítimas foram levadas para o SPA Joventina Dias, na Compensa, com ferimentos leves. O Corpo de Bombeiros, que auxiliou nas buscas via fluvial, não conseguiu encontrar nada, nem destroços da aeronave. O avião bimotor de prefixo PR-PPL teria saído de uma fazenda de Novo Airão, com destino ao Aeroclube de Manaus. A aeronave era de propriedade da Parintins Táxi Aéreo. Na sede da empresa, nenhum responsável quis comentar o caso. Em nota, o Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos informou que vai investigar e apurar possíveis causas e responsabilidades do acidente. Que bom que as vítimas passam bem. E no início da manhã de hoje, dois presos fugiram da delegacia de Iranduba. A repórter Gabriela Moreno apurou esse caso e explica pra gente como aconteceu. Gabriela. A fuga foi na manhã deste sábado, por volta das 6 horas da manhã, na carceragem da 31ª Delegacia Interativa de Polícia do município de Iranduba. Os suspeitos utilizaram uma corda confeccionada por lençóis, conhecida como Teresa. Eles foram identificados como Luiz Carlos Soriano Macena, de 36 anos, conhecido como Chapa, e Matheus Marques de Jesus, de 18 anos. Os dois estavam presos por tráfico de drogas. Agora a polícia está à procura desses dois suspeitos. Gabriela Moreno para o Jornal em Tempo. Pois aí, o final de semana começou violento aqui em Manaus. Na Zona Norte, uma pessoa foi baleada em um possível acerto de contas pelo tráfico de drogas. Já no centro, um homem foi morto a facadas depois que se envolveu em uma discussão na Praça da Saudade. O primeiro crime ocorreu na madrugada deste sábado, na Avenida Leonardo Malcher, no centro. Até o fim da tarde, a vítima ainda não tinha sido identificada. De acordo com testemunhas, a vítima foi vista discutindo com um outro homem, que supostamente seria homossexual, aqui na Praça da Saudade. Após o desentendimento, ele foi encontrado morto, a poucos metros daqui. Foram pelo menos 13 facadas, segundo a perícia criminal. A maioria na região da cabeça e pescoço. O suspeito do crime ainda não foi encontrado pela polícia. Já na zona norte de Manaus, um homem ainda não identificado foi baleado na feira do Conjunto Mutirão, no Novo Aleixo. A vítima foi socorrida pelo SAMU e encaminhada ao Hospital João Lúcio, onde segue internada. Dois homens também não identificados são suspeitos do crime. Os dois casos são investigados pela Polícia Civil.
E o juiz João Marcelo Nogueira Moisés, da 4ª Vara Especializada em Crimes de Uso de Tráfico e de Entorpecentes, concedeu liberdade provisória ao advogado Hinler da Silva Maduro, de 28 anos. Ele que foi preso na última quarta-feira ao tentar entrar com drogas escondidas dentro de tubos de creme dental no Centro de Detenção Provisória Masculino 2. No momento da prisão, o advogado inclusive afirmou desconhecer o conteúdo do material que seria entregue a um dos internos do presídio. Hinler irá responder a esse processo em liberdade. E ontem à noite, policiais militares conseguiram impedir uma execução no Parque das Laranjeiras, na zona centro-sul de Manaus. A viatura passava pelo local no momento em que o suspeito tentava matar um outro homem. O revólver calibre 38, com 4 munições, foi comprado por R$ 600 por este homem. Ele é Francimar da Silva Braz, de 23 anos, um conhecido criminoso da polícia. Policiais militares faziam patrulhamento na Praça Nossa Senhora de Nazaré, no Adrianópolis, quando perceberam uma dupla suspeita. Ao abordar os dois suspeitos, eles encontraram com um deles uma arma de fogo. Foi aí que o rapaz revelou que pretendia matar um desafeto. Eles queriam atentar contra a vida de um desafeto ali numa praça que tem próximo ao Shopping Manauara, uma praça ao lado do Carrefour. Tinha um desafeto desde uma história que tinha acontecido há um tempo atrás e ele ia lá para descontar o que tinham feito com ele. O homem que estava na companhia de Francimar foi liberado. Já ele foi autuado por porte ilegal de arma de fogo de uso permitido. E veja no próximo bloco, o motociclista morre em acidente de trânsito na zona centro-sul de Manaus. É daqui a pouco.